Agora um caso nojento. É isso mesmo, não tem outro nome. Olha aqui na tela que a gente vai mostrar agora. Vocês estão vendo? Um rato passeia entre os corredores do hospital de base. O acompanhante de um paciente flagrou o animal de um lado para o outro entre as macas. Ratos transmitem doenças graves como a leptospirose. E esse risco é ainda maior dentro de uma unidade de saúde, né? Vamos combinar. Já são horas de espera para conseguir atendimento e as pessoas precisam ainda passar por isso. Sabe o que é pior? A Secretaria de Saúde não respondeu nada. Não explicou o que houve e nem que atitude vai ser tomada. Agora, o paciente tem que rezar duas vezes, né? Para ser atendido pelo médico e rezar de novo para não dar de cara com um rato aí ao lado da maca. Isso quando tem maca, porque o negócio está feio mesmo.